Fala, galera! Rodrigo Flauzino na área. E hoje eu quero entender, afinal, por que as pessoas gostam tanto de Guns N' Roses. Bora lá! Não se esqueçam de se inscrever, dar o like e a gente também tá com Apoia-se. Entra aqui na descrição do vídeo e dá uma olhada. Você pode vir participar de um programa aqui comigo, pode tocar ou simplesmente vir assistir. Vale a pena, hein? Uma coisa que é difícil de entender de uma maneira racional, por que que as pessoas gostam tanto ainda de Guns N' Roses? Vê que eles lançaram os álbuns de sucesso deles lá há 30 anos, há muito tempo já, e as pessoas ainda estão curtindo. Faz muito tempo que eles não lançam um material original mesmo, com o time lá clássico, a formação clássica. Se você for ver mesmo, Guns N' Roses só lançou dois álbuns de estúdio. Por quê? Eu não estou considerando Chinese Democracy como algo assim, Guns N' Roses, certo? Sem Slash não é Guns N' Roses, cá entre nós. Pode ser um excelente álbum, uma excelente produção, mas não tem aqueles clássicos, né? Izzy Stradlin ali na composição, o Slash e toda aquela atmosfera rock and roll que rolava em Appetite for Destruction, principalmente. Aí você vai falar, mas peraí, Use Your Illusion 1 e 2, você errou na conta, mas espera aí. Use Your Illusion foi uma puta sacada, porque você pega todas aquelas músicas que ficaram de fora do Appetite, você pega músicas que de repente não são nem tão boas assim para entrar para um álbum como um Appetite ou só um álbum, porque é comum as bandas juntarem repertório, várias ideias de músicas, tudo antes numa pré-produção, para escolher o repertório, qual que a gente vai gravar para lançar um álbum realmente forte. Cá entre nós, né? Lá tem duas versões de Don't Cry, né? Só letra diferente. Tem uma faixa que é só uma viagem eletrônica lá do Axl. Então não dá. Tem músicas que provavelmente poderiam ficar de fora e ter só um Use Your Illusion lá, campeão. É que eles aproveitaram que tava no auge, na época do Appetite, dando certo pra caramba, e falou, quanto mais coisa a gente lançar aqui vai virar. Eu também não tô nem considerando, né, o que eles lançaram como um EP, um lado ao vivo, que nem ao vivo é, Live Like a Suicide, e outro acústico, Temptations, são músicas legais, mas não dá pra ser considerado ainda um álbum. Vocês já pararam pra pensar que o Guns N' Roses não lança uma música original e realmente de impacto, assim como no começo da carreira deles? Desde 91, eles estão agora na mesma turnê desde 2016, que eles fizeram a reunião da formação original. Na verdade, só veio o Slash e o Duff. Mas você tem lá, metade da banda é contratado. O batera, o Dizzy Reed já tá há muito tempo lá na banda, mas cadê, né, ó? O Izzy Stradlin, né? O Steven Adler. Mas, enfim, a galera ainda tá acompanhando, mesmo com todos essas polêmicas aí da performance do Axl Rose. Eu já vi chamarem ele de Pato Donald, até de velha surda lá da Praça Nossa, sacanagem, né? E eles enrolaram tanto pra lançar o último álbum de estúdio, né, o famoso Chinese Democracy, que as outras bandas até tiraram, já viraram até motivo de piada, né? Porque você pega, teve uma época que até o Offspring tirou um sarro deles. Eles demoraram tanto pra lançar o álbum que eles falaram, não, o Offspring falando, não, agora o nosso próximo álbum vai se chamar Chinese Democracy. You Snooze, You Lose. Tipo, bobeou, dançou. Então eles falaram que ia pegar o título pra eles. No fim, eles não usaram, mas foi uma boa tática. Se você for ver musicalmente, o Guns N' Roses não necessariamente reinventou a roda. Se você pegar ali as canções no geral, você pega um riff, por exemplo, You Could Be Mine. É próximo de coisas que outras bandas fizeram, sei lá, um Skid Row, uma banda que batia ali próximo, talvez, do Guns N' Roses, né? Ou então, até antigamente, você pega um riff muito parecido na onda de uma música do Sammy Hagar, que depois o Van Halen tocou muito, There's Only One Way to Rock. Para tentar entender também um pouco mais, vamos mostrar para vocês uma exposição do Guns N' Roses que está rolando num shopping aqui de São Paulo. A gente trocou ideia com uma galera, mostrou um pouco o que está rolando lá. Vale a pena dar uma olhada, vamos ver. É isso aí, galera. Estamos aqui no shopping Anália Franco, em São Paulo, onde está
começando a exposição do Guns N' Roses. Ali dentro tem itens da banda como roupas, flyers de antigamente, álbuns, videoclipes e muito do universo da banda. Eles fizeram aqui um stand, uma loja bem legal, tem telões ali com o rosto, né, dos caras da banda, igual aquele símbolo da cruz, igual minha camiseta aqui. É bem interessante, eles estão fazendo isso para promover Guns N' Roses aqui no Brasil. E essa é uma exposição que está rolando, está começando agora no fim de janeiro, tá, agora vai começar agora dia 15, começando agora dia 15 de janeiro, e vai até o fim de, até o meio de março, se não me engano. Mas dá tempo de vocês conferirem e, inclusive, aproveitando aquele aquecimento pré-Guns N' Roses, aquele aquecimento Guns N' Roses, já que vai ter show no Lollapalooza esse ano. É isso aí, galera. Estamos aqui com o Rodrigo de Palma. O Rodrigo, que ele é membro do Axl Rose Fan Club, é isso? Isso, perfeito. Axl Rose Fan Club. Você já deu uma volta aí, viu o que tem aí na exposição? O que você viu de legal aí? Cara, dei uma volta assim, achei bem legal a exposição. Tem bastantes itens. Pra quem é fã de Guns N' Roses, vai gostar muito da experiência, eu garanto. E assim, quem não é fã e que conhece uma música, vai poder estar cada vez mais inserido nesse mundo Guns N' Roses e conhecer cada vez mais sobre a banda e verificar os itens que estão expostos aqui. Você é fãzão mesmo da banda, assim? Você começou a gostar de Guns N' Roses desde quando, assim? Cara, muito da minha vida curtindo Guns N' Roses tem a ver com a guitarra. Então eu comecei a tocar violão de ouvido, aí fui para uma escola de violão e de guitarra, e a primeira música que meu professor me passou na época foi Sweet Child O' Mine. Depois disso... Ah, que legal. Quantos anos você tinha? Eu tinha por volta de 8 anos. É isso aí. Valeu, Rodrigão. Segundo consta, essa caixa aqui tem a discografia da banda remasterizada, inclusive anéis com aquele rosto, com esse rosto de caveira aqui dos caras da banda, igual minha camiseta aqui. Tem, se eu não me engano, também bandana e alguns distintivos, algumas coisas interessantes aí, vai para colecionador mesmo, hein? Galera, esse display aqui tá bem interessante. Tem uma camiseta que o Axl usava que gerou uma polêmica com o rosto do Charles Manson. Charles Manson, ele foi um cara que foi condenado porque ele era tipo um líder, meio que um líder de uma seita, ele tinha uns seguidores e eles se envolveram em assassinato de algumas pessoas importantes lá em Hollywood. Então ele foi polêmico porque o Axl tava usando a camiseta do Charles Manson. E também tem um shortinho aqui do Axl, aquele shortinho da bandeira dos Estados Unidos. Tem também um set list de quando eles fizeram aqui Not In This Lifetime no Brasil, agora eu não sei. Parece que é do Rio de Janeiro, tá assinado aqui, inclusive a caneta, e tem algumas paletas do Guns, tem a paleta do Slash, e tem o setlist com as músicas aqui da sequência toda do show. Essa parede aqui tá bem interessante, tem alguns flyers, inclusive tem um à mão, que eles, daquela fase pré-Guns N' Roses ainda, Hollywood Rose, e você vê que são shows todos na Sunset Strip, em casas de lá tem o Troubadour, tem o Whisky a Go-Go, que existe até hoje. Então é bem interessante você ver umas coisas antigas, né? Que são umas fotos, umas imagens, e tem aqui umas informações de curiosidades da banda aqui, desde quando eles começaram lá, de 85 em diante. Esses caras aqui, quando eles começaram em 85, eles têm muitas, eles eram muito crus ainda, tem muitas histórias interessantes. Então uma delas que está aqui, inclusive, na exposição, é que eles, depois de fazerem a primeira apresentação em Los Angeles, eles foram fazer uma mini tour em Seattle. Só que aconteceu no caminho, quebrou o carro dos caras. O que eles tiveram que fazer? Vender o equipamento para comprar a passagem de volta. Então nem rolou o show. Louco, né? Duff McKagan tinha uns contatos lá em Seattle, ele era da área, aí ele voltou. Ó que beleza aqui, ó, uma Gibson Les Paul Gold Top Slash Signature. Eu não tô certo de que ele tenha usado essa guitarra, mas tá aqui na exposição. Bem legal. Então a grade aqui bem longe, não dá nem para chegar perto. Senão a gente pegava e fazia um som aí, né? Por que não? Aqui nesse display a gente tem todos os álbuns do Guns. Principalmente o Appetite. O Appetite, que é o álbum mais clássico, foi o qual eles ficaram famosos. Tem aqui muita história esse disco. Tem umas histórias desde que era pro Paul Stanley do Kiss produzir, os caras recusaram. Teve várias gravadoras interessadas antes de lançar e tudo mais. Enfim, esse foi o álbum que fez o Guns chegar onde chegou. E é interessante que logo quando eles lançaram, demorou para engrenar. Só foi rolar mesmo, a banda só foi pegar um nome, só foi pegar fama depois da clipe da Sweet Child O' Mine ter rolado muitas e muitas vezes na TV. Eu tenho uma história legal
para falar sobre esse videoclipe aqui. Esse é o videoclipe da música Paradise City. Foi com esse vídeo que eu conheci Guns N' Roses. Eu devia ter o quê? Sei lá, 8 anos de idade, eu era criança. Meu pai também curtia rock and roll em casa, então eu lembro que eu tinha um colega da mesma idade. Ele falou que foi me chamar pra gente brincar na rua, aquelas coisas. Aí ele falou que tava fechada a cortina da sala, meu pai botou o som no talo. Aí ele falou, olha, quando eu fui te chamar, só dava pra ver você e seu pai lá, assim, ó, fazendo air drums pra música. Então, eu lembro que foi por causa dessa música aqui que eu conheci o Guns N' Roses. Aí, meu, virou febre. Uma das minhas bandas favoritas. É isso aí, galera. Tamo aqui com a galera do The Best Guns N' Roses Cover, com o Joel e com o Fábio. E vocês vão fazer um som aqui agora ou não? É isso aí. Eu vou fazer, no caso, com o meu brother, Paulo Cigano, do Rio de Janeiro, da banda Mr. Guns Cover. É, a gente vai fazer a abertura aqui, Guns N' Roses Experience. Dessa vez, agora, rolando aqui, né? No Shopping Anália Franco. Outra vez, rolou ano passado, no Shopping Eldorado. Então aí, trazer o Guns N' Roses pra galera. Cara, você já tem a banda já faz um tempão, né? Eu vi vocês tocando, sei lá, no Blackmore, em São Paulo, acho que 2005. Quanto tempo tem a banda já? Cara, desde 2003 a banda. A gente montou junto, eu, o Joel e o Edu, né? O Brandoff, que não tá mais. Nem sei o que o Brandoff tá fazendo na vida. Ainda tá tocando guitarra, é o que importa. Mas é desde 2003 que a banda tá no corre aí. Legal, cara. Vocês estão fazendo show direto, né? Como é que é? Vocês tocam Brasil todo, São Paulo? Como é que é o lance aí? Brasil todo, sempre tocando. Semana passada a gente estava em Bauru, né? E aí agora em fevereiro a gente volta com a nova turnê nossa, Get in the Ring Tour. Fazendo manifesto, Rock Bar, dia 7 de fevereiro, dia 8, Taboão da Serra. E o resto da data lá, gunscoveroficial.com.br. E o que aconteceu com você que você falou assim, porra, eu amo Guns N' Roses, vou fazer cover dessa banda. Quando é que caiu esse raio na sua cabeça aí? Cara, na verdade começou assim, né? Tipo, eu sempre fui fã de Guns N' Roses desde criança, né? Minha família é toda rock and roll. E aí, foi na escola, cara. Tocando violão, assim, aprendendo. Você fez as tatuagens antes de começar a cantar, não foi? Exatamente. Eu fiz como fã mesmo, tatuagem. Falei, pô, vou fazer as tatuagens do Axl, que sou fã do cara pra caramba. Caraca, você tem as tatuagens iguais. Tem como mostrar aí, ó? Se liga. Mas você fez antes de começar a banda ou você já tinha as tatuagens? Eu fiz antes de começar a banda. Fiz mais uma. Ó, fã, pá. Curti, cara, pra caraca, eu velho. Lembro que quando a gente tava montando a banda, tava eu e o Brandoff, a gente tava lá na Let's Lay. Em 2013, a gente não tinha o vocal ainda, né? Aí a gente tava lá um dia e eu saí lá fora pra fumar um cigarro e tal. Podia fumar na balada na época. Aí eu vi um cara lá encostado no canto sozinho, mala pra caralho. Eu olhei e falei, mano, cara, tem todas as tatuagens do Axl. Aí entrei, encontrei o Ed e falei, o Ed, mano, encontrei um cara lá fora, mano. O cara tem todas as tatuagens do Axl. Ele falou, então vamos lá trocar ideia com esse cara. Aí tamo aí até hoje, velho. Aí aconteceu. Cara, legal demais. O Fábio também tem uma banda, o Silks 66, né? Vocês estão, como é que tá o lance aí de agenda, som, como é que tá rolando aí? Então, a gente vai fazer o primeiro show do ano agora, dia 9, no áudio, abrindo pro Xamã. E, por enquanto, só esse show aí, mas vão ter mais outros mais pra frente. Lembrando que a galera, né, abriu o show do Aerosmith, tocou no Rock in Rio. Silks 66 é basicamente a base da The Best Guns N' Roses Cover, é a Silks 66. É isso aí, cara, bandaça. Pô, obrigado aí, bom som, boa exposição pra vocês aí, e até a próxima. Valeu. Bem, até agora eu meio que só meti o pau aqui no Guns N' Roses, né? Eu tô tentando entender, na verdade, o que acontece, porque é um fenômeno. Porque eles montaram uma loja, a gravadora Universal montou uma loja num shopping, não é a primeira vez, eles estão fazendo isso novamente, com material ali, a Guns N' Roses tem os videoclipes, tem caixa comemorativa, box comemorativo, tem uma guitarra aqui, uma camiseta ali, não necessariamente algo que eles usaram, mas... Eu entendi que eram mais réplicas, né? E mesmo assim, a galera tá indo visitar. Você vê que a gente tá falando de uma banda que lançou ativamente aí, igual eu cheguei à conclusão, de 2 álbuns realmente em 30 anos. Ué, muito tempo. Você vê as outras bandas grandes, tipo AC/DC, Kiss, Metallica, Iron Maiden, os caras têm uma carreira extensa com dezenas de álbuns lançados. E o Guns N' Roses é até... tão grande quanto ou mais que essas bandas, lotando estádios mundo afora até hoje, mesmo sem lançar nada novo, inclusive lojas de shopping para vender o material deles, seja CD, camiseta. Logo mais vai ter aí a participação deles no Lollapalooza, que é um festival super renomado aí, grande, e não tem só
em um país, tem vários países, é uma marca grande que os ingressos são mais de R$1.000. A realidade é que o Guns N' Roses não precisou de uma discografia tão extensa para poder causar o impacto que eles causaram. Então você vai falar, pô, teve banda aí que lançou 20 álbuns e não é tão grande quanto a gente. E a gente com dois álbuns decentes ali, matamos a pau. Ué, por que não? Você não precisa fazer muita coisa, você já causou ali um buchicho grande, certo? Eu acho que o Guns N' Roses fez realmente a cabeça da galera, não só por um motivo, mas por vários. Então você vai ver ali que eles saem de uma fase que o hair metal já estava saturado, as bandas fazendo músicas com letras já meio vazias, sem muito conteúdo, falando só de festa, de sacanagem, de patifaria e tudo mais. E o Guns N' Roses começou a ir mais além, falando de relacionamento de um outro jeito, falando de violência. Então eles fizeram uma ponte ali, aquela Sunset Strip, hair metal para uma fase grunge, passando um conteúdo para a galera, fazendo ali um meio termo entre os dois mundos. E até hoje ainda faz a cabeça da galera. Uma coisa que eu acho que também contou muito foi o trabalho da gravadora Geffen, na época, trabalho de marketing pesado. Eles conseguiram conectar com os jovens da época, a mensagem e tudo mais, a verdade deles, e colocando ali videoclipe na TV, porque o Guns N' Roses mesmo só foi virar depois que tocou muito Sweet Iron Mine na TV, o videoclipe. Agora, musicalmente, eu acho que melodias fazem grandes músicas, e isso Guns N' Roses tem muito. Você tem melodias interessantíssimas nos grandes clássicos deles. E se você pega a maioria dos solos ali do Slash, são muito melódicos. Então, de repente, ele não está reinventando a roda. Ele está aquela imagem dele, rock and roll, Les Paul. Já vem lá da época do Led Zeppelin, Jimmy Page, né? Você pega os solos do Jimmy Page e tudo mais. Só que você pega vários solos dele, é muito melódico, né? Faz a cabeça da galera, é bonito de ouvir. De repente, o cara que nem é só roqueiro, ele gosta de ouvir aquilo. Bem, eu sou suspeito para falar, né? Eu adoro Guns N' Roses, até hoje eu escuto e é uma das minhas grandes influências. Não deixem de se inscrever, toda semana tem vídeo novo, inclusive tá rolando live também. E pros guitarristas aí, tô com um e-book que tá na descrição do vídeo, vocês podem baixar que tem vários exercícios legais ali de técnica. Obrigado, até a próxima!